Olá pessoal, um internauta acabou de me perguntar sobre o que é esse som citado por Krishnamurti no vídeo que postei sobre o seu instrutor de yoga. Muita gente fica pensando que é algo misterioso, né? Algo místico, algo transcendental. Não, pessoal, ele está apenas dizendo para a gente ouvir os sons externos, seja de uma árvore, seja do vento, seja do mar, seja de uma música, qualquer coisa que você esteja ouvindo, com a mente completamente silenciosa, ou seja, sem a interferência do barulho dos pensamentos. É isso.